Talento em Foco. Your web video program from Brazil to the universe. Obrigado. Debaixo da pele de capa, eu escondo uma roupa. Quando estou andando, sou mulher do homem só. Deixo do meu sal, faço o vídeo de prazer. Mas olha bem, a minha lei, você tem que saber. Brasil para o mundo. Apoio Movelaria Cordeiro Móveis.